Olá, eu sou Carla Mamona e esse é o Direto da Bolsa. Após o tombo de mais de 2% na última sexta-feira, Ibovespa operava em leve alta de 0,30% na manhã dessa segunda-feira. O principal indicador da Bolsa marcava na casa dos 93 mil pontos. No mercado de câmbio, o dólar caía 0,29%, sendo vendido na casa dos R$ 3,87. As ações da Petrobras voltavam a subir após a interferência do governo no ajuste do preço do diesel. Os papéis preferenciais subiam 1,94% e os ordinários 1%. Sobre o caso da Petrobras, o ministro da Economia, Paulo Guedes, afirmou que irá esclarecer qualquer confusão que a decisão do presidente Bolsonaro tenha causado. Disse ainda que se Bolsonaro fez algo que não é muito razoável, ele tem certeza que é possível consertar e que uma conversa conserta tudo. Já na ponta negativa do pregão estão as ações da Ecorodovias, com queda de 2,50%. Na sexta-feira, a Polícia Federal cumpriu mandados de busca e apreensão na controladora Indireto Eco 101, no Espírito Santo, no âmbito da Operação Infinita Highway. A investigação tem o foco na apuração de eventuais irregularidades relacionadas a laudos técnicos sobre a situação da rodovia Capixaba. Esse é o Direto da Bolsa. Tudo o que você precisa saber sobre mercados você encontra aqui no site Exame.